Que merda é essa? Eu recrutei uns caras de confiança e não estão gostando nada do que tá acontecendo. Por que me chamaram aqui? Eu queria te dar isso. Você tava certo. Sobre a sua esposa. Onde você achou isso? Quando o Silver Lake foi evacuado, eles levaram o pessoal da Nero, oficiais do governo. E bom, Sarah Irene Whittaker tinha acesso federal classe 4. Nível de acesso? Sua esposa foi evacuada com uma unidade de patrulha, no leste de Fort Rock. Me leva até lá. Não. Não? Você tem um veículo e somos amigos agora. A base já era. O quê? Um ano atrás. Uma milícia local. Uma milícia? E o acampamento deles? Não sabemos. Como não sabem, cacete? Vocês têm um helicóptero, satélites... Fica perto do Lago Crater, mas o espaço aéreo é restrito, ok? Eles têm postos avançados, foguetes, RPGs. Lago Crater. Lago Crater. Olha, queria te falar do nosso trabalho. Estão tendo eles, os frenéticos. Estão evoluindo. Se as coisas já estão ruins, ainda vão piorar. E piorar muito.